34, seguindo aqui com o nosso balanço geral. Coloquem pra mim a imagem do pacote de salgadinho. Não era Cebolitos, não era Cheetos, não era Ruffles, não era nada. Era droga escondida. O cara ficou no migué ali no pacotinho de salgadinho pra disfarçar. Olha só. Clínico geral, viu? Tinha de tudo. Tinha crack, tinha maconha, tinha cocaína. Vamos ver a reportagem do Pedro Marconi. Deu ruim, hein? O pacote é de salgadinho, mas o que tinha dentro não se vende em qualquer lugar, não. Ao invés de comida, era isso que estava escondido na embalagem. Maconha, crack e cocaína. Tudo pronto para ser traficado, mas que acabou apreendido pela Polícia Militar no Alto da Boa Vista, na Zona Norte de Londrina. Segundo a Polícia Militar, o homem teria assumido um ponto de tráfico no bairro no lugar de outro traficante que foi expulso. O preso não tem outras passagens e disse que antes trabalhava como motorista de aplicativo e fotógrafo. O homem de 38 anos ainda alegou que seria usuário, mas a conversa não convenceu. Ele não admite que é traficante, disse que é apenas usuário, mas as características que ele estava portando ou realizando no local, pelo seu comportamento, pelas características das circunstâncias, os policiais acreditam que ele ali está realmente traficando. Isso sem falar nas informações que estão chegando. O local é típico de Biqueira, é ali que todos os dias alguém está sendo conduzido e, lamentavelmente, sai um, já tem outro no banco de reserva esperando a oportunidade para assumir. Foi a sétima prisão de traficantes na região norte da cidade em apenas uma semana. Esta equipe de hoje, o soldado Baldinho e o soldado Pacheco, já estão no seu sétimo serviço e em 7 dias foram 7 traficantes presos e retirados de circulação. Uma grande quantidade e diversidade de entorpecentes estão sendo retirados de circulação graças à eficiência dessa equipe policial. Ali no Alto da Boa Vista, os traficantes não estão tendo sossego. E é essa a missão deles mesmo, importunar, acabar com o tráfico de drogas na região. É. A polícia está de olho, né? Ainda mais se o cara está aqui tentando disfarçar. Rapaz, o tal do maconhitos aqui não deu certo, não. É cana para os traficantes. Tem que ter tolerância zero para traficante mesmo, porque os caras acabam com as famílias por conta dessa porcaria por aqui, viu? Meio dia 30...